hurt you, no one gets hurt. Go! Open the door! You'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah, come on! Finally! Let's go! Shut up! Salve, salve, rapazes! Pra quem não me conhece, eu sou o Peixe Gamer e pra quem já conhece, estamos aqui de volta com mais um vídeo! Dessa vez trazendo pra vocês aqui o GTA V, sim! Sim, demorou, mas chegou! Certo, primeiro, eu queria... Bora, levanta! Primeiro eu queria informar que a demora foi porque eu comprei um computador novo, eu tava usando um notebook, certo? E eu demorei porque tava baixando jogos e ativando os programas e minha internet tava trolando pra caralho, então por isso deu uma demorada. Mas a internet tá normal. Ô, louco. A internet já tá normal e provavelmente vai ter vídeo dia sim, dia não. Eu pretendo postar vídeos dia sim, dia não, certo? Vamos lá. Eu pretendo trazer uma série aqui pro canal, certo? Mas isso aí vai depender de vocês. Se você deixar seu like, se você já puder, já pode deixar aí agora no começo. E caso ainda tenha caído nesse vídeo, para aqueles ainda não se inscrito no canal, se inscreva aí para ficar por dentro dos próximos vídeos. Ah, porra. Pera. Ele que pediu isso. Não tenho culpa. Corre. Ok, tô preparado. Nossa, maluco. Eita porra, agora. Trocar uns tiros aqui. Ui, acabou a bala. Nossa, headshot. Cara, eu sou muito bom de mira, velho. Porém, eu odeio jogar FPS. Acho que você está no GTA mesmo. Vem mais ali, ó. Nossa. Entrou no carro. E lá vamos nós. Meu Deus. Ô louco, aí sim. Agora é o que eu vou controlar, não é isso? É isso mesmo. Vamos lá. Vai, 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 vai. Oh, fuck. Não, na próxima, na próxima. Beat the train, man!
Fuck. Ah, tá acontecendo. Nossa. Deu muita merda, maluco. Guys, all right? Fuck. Ah, só lembrando que eu nunca joguei GTA, tá? Tipo, jogar eu joguei, só que não do início completo. Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Fuck. I'm hit. Oh, Jesus. Key, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey. Go. God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go. No. Nossa. I'm standing here. Beleza. Finish me. Fucking die, all of you. Nossa, só headshot. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you! Motherfuckers! You fucking cocksucker! Meu Deus, ai tá. Caralho? Not always a good husband. Not always a good citizen. He did not die a hero's death. But he was a man. Our Lord was crucified with two feet. So perhaps Rockstar Games apresenta. We are born of him and we die. Ih, vai rolar. Ué. O cara. Os caras. Como assim? Tipo, o enterro dele. Hã? Grand Theft Auto 5. Nossa. Compartilhamento de vida mais. Blá blá. Ok. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. Nossa. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Embrace it. Whatever you say, Doc. No, caralho, a musiquinha. Nossa. Bodybuilder. Gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Yeah, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? Hey, say something. No. Homie, I cannot. No, me, mom. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. Nossa. But you don't realize that we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slanging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here. Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Shit, come on. Aqui controla ele. Beleza. Damn, this nigga must got the baby dick. Esse cara deve ter um pau pequeno. Ô, louco, maluco. Come to daddy. É o rolo vermelho. Like that? Bobby Big Dick on the gun. Shit for real, homie. Damn. Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga. He should have paid the nizzle. Agora fechamos a câmera do céu. Segure as gatas que tiver parado. Now it's back on us. Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, long. Almost like that? For sure, homie. Siga lá, mano. Ih, bate aquele pega, maroto. Se eu ler e dirigir, vai ser foda. Esses diálogos no carro. Cara, quase passo reto. O maluco se jogando na frente do carro, velho. Oh, shit. O cara é louco do cão, velho. O cara foi a mão de repente. Ai, bati o carro. O cara foi a mão de repente. Olha isso. Opa. Melhor virar a esquerda, ok. Uff. Well, in that case, we might as well enjoy ourselves. Remember, this is your Terrier's car.
Hey, screw you too, homie. Caralho, o cara é... Não! Nossa, que... Filho da puta, maluco. Volta aqui. Não! Nossa. Vou perder o cara de vista, vai dar missão falhada. Quer ver? Ah, não, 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 tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui? Ai. Droga, bati o carro. Vai pra onde? Oh shit. Ah, ainda bem que chegamos. Porra! Nossa, meu carro todo destruído, velho. Nossa! Oh shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit, my ass. Caralho, cuzão me abandonou aqui, velho. Beleza, vamos pedir da polícia, né? Pensei que levar o carro pra concessionária, pelo que entendi. Agora onde é que esses conexões concessionários? Tem que pedir da polícia primeiro, né? Nossa, maluco. O carro vai chegar lá só um bagaço. O carro vai chegar lá só um bagaço. Beleza, aqui tá suave. Ah, a gente voltou pro mesmo lugar. Ó, a polícia some. Tá piscando, tá piscando. Droga, droga, vão me ver. Me viu? Caralho. Que merda. Mexe o pé, mexe o pé. Caralho, cara, isso é uma gola, mano. Ô, louco. Olha os gambé, como diz o Lamar. Boa, sai da frente, amigo. Colabora. Caralho, essa viatura pulou em mim aqui, maluco. Que vai sair dando trabalho, viu? Pô, achei que era um beco isso aqui. Volta, volta, volta. Tá piscando, tá piscando. Só precisa parar mais alguns segundinhos e... Gosta da minha cola. Droga, tem um aqui em cima. Some, some. Aí, sumiu, sumiu, sumiu. Leva o, cara pra, leva o carro para a concessionária. Vamos lá, né? Nossa, o carro vai chegar só o bagaço, mano. Pretendo uma olhada nas minhas habilidades dirigíveis. Minhas habilidades de piloto, pretendo melhorar. É onde? Em cima? Aí embaixo. Racist insulted me. Hey, what's up, bull? Who you calling a nigger? No, no, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. Fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist.
But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he real a man. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel. Ah, desbloqueei a primeira conquista já. Nossa, meu carro do Lamar. Entre no seu carro. Nossa, no meu carro. Vai temperar de pneu aqui, maluco. Cada personagem jogável tem o seu próprio veículo único. Interessante. Vá para a casa do Franklin. Você não fala, vá para a sua casa. Não é com o seu Franklin? This jump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas eye. Who you trying to impress? Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass. Tá louco com essa cara. She grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Man, for the penis, that's exactly how I like my women. Oh, meu carro aqui. Oh, eu não sou um cidadão correto não, que segue as leis não. Chegamos no barraco. Estava seus veículos estacionando na garagem. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got. You get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga. Nigga. Ô, louco. Nossa, mano. Nigga. Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other, it ain't right. Shoo! Get on out of here! Okay, babe, I see what you're saying. I was on the phone, boy, don't be listening! Goddamn freeloader. Dorme na cama, salvará o seu jogo e avançará o tempo. Ah, sabe pra que a qualquer momento, quando o jogador estiver em uma missão, usando o botão salvar rápido no telefone. Você vai dar pra ir seu guarda-roupa? Não, vou trocar no guarda-roupa da vizinha. Nha. Nossa. Ah, eu passo a missão pra você receber uma pontuação de acordo com os desafios da missão. As missões podem ser jogadas outra vez para obter pontuação melhor. Os resultados de missões não podem ser enviados. Ah, filho da puta. Ih, tinha aparecido lá. Joga a missão novamente a partir de... Abre de gelo melhor. Como é que sai da minha casa? Ô, louco. Tô aqui, aqui. Dirigir. Como é que eu saio da minha... Eu não sei sair da minha casa, maluco. Ó, tá alguém ouvindo esse rude aí? Quem é? Cadê? Tá alguém ouvindo esse rude que eu tô ouvindo? Ó. Franklin, I was going down, huh? The market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. All right, dog. I'll be around when I get a chance. Beleza, a gente tem que ir lá pro S. Corre, meu filho. Claro que tem um contato em S. Ó, porra, tava tocando no rádio do meu carro, maluco. Cê é louco. Eu espero que as músicas não afetem as diretrizes do YouTube.
Vou até tirar, que é pra não correr risco. Porque... Vamos lá, né? Vamos... Dizendo pra tua mãe. Ah, é o mesmo cara. É, só que o cara tá com a Ferrari, o cara ocupa duas vagas. A gente não pode correr dentro da loja, beleza. Hey, what's up, Simeon? My dear boy, so good to see you, so good. Hold me. Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month. Você é funcionário do mês, louco. It wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. I tell you what, my boy. You tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. Tá branco? If I did, I want him to be just like you. Nigga. What's up, Nino? What's up, dog? Franklin here has been awarded employee of the month. Que? You fucking with me, right? Tá me zoando, né? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying what to get you us... mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner. Hey, maybe next month, huh? Man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Man, fuck you and come on. Man, he's about a yes master ass nigga. Nigga. Nunca vou esquecer isso, velho, na moral. Nigga. Eu posso ir com um carro de cá? Você dirige? Claro que eu dirijo. It's my car. Nigga. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vagos dude? With the tattoo on his face and shit? Yeah, that was him. Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, alright? Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean... Mas eu tô tentando ler, He ain't Girl Scouts. In your case, I ain't so sure about that. Man, step up, nigga. Of course this dude real. Nigga. Surplus of paper and deficiency of brain cells. He just put a dub down on this bike. 20 G's? With a 3G note? Damn, that motherfucker must be tricked out, dog. Man, this whole setup designed to take drug money. Alright, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama. I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker. And you love me for it, nigga. That's right, homie. Nothing but love. So love, nigga. Funny dude, though. It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit. What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker. Porra, sai da frente, mano. Shit work, ain't it? Do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond. You fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool. Where the fuck you get that from? That ain't my life, dummy. How about the boy with the eye from around the way? Marcus or something, you were slanging for him, and then he got what was coming, right? That was different. That dude had it coming. I don't want to clap my boy Eterian either. I like homie. It's just smacks of the inevitable. Look, dawg, this time we legit, homie. This honest work is gonna end up with us coming up in the world. Oh, really? That's a nice change from fools coming up on us. That's trio, homie.
You damn straight that's trail, partner. But it's a shame I don't believe it. You wanna drop some notes on that shit? I give you the eyes, homie. You Apache motherfuckers love y'all best, huh? You should go work on one of them reservation casinos. Only they'll kick your ass off of fuck! Off of being a fraudulent imposter, motherfucker. Nigga. You owe me 20 bucks. The bike should be in one of the lockups down here. Should be is the story of your life, asshole. Watch me, fool. Think this crazy motherfucker wants something. Hey, what's up, homie? You alright? No, away from me! Run for Zappo agents! Agente do Zap. Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga. Shit, man. Play it cool. Yeah, that's right. Keep it moving, bitch. Man, I don't like this shit one bit. Hey, look, let's keep it smooth, homie. Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit. Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Do them Vagos look routine? This is a shady-ass alley. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference. Hey, hold up. It's in one of these lockups. Logo nessa daqui. Ih. Come on, man, let's get it before these fools get back. You got to be this other one. If that wasn't it. Ih. Nossa, eu ia na direção que eu preferi ver na DK, eu não imaginei que ia ser nessa daqui toda acabada. Man, ain't this about a bitch. Ain't no motherfucking bike in here, man. No shit, nigga. Hola, amigos. Hola, S.A. We saw you trying to creep up in here, man. Yeah? You saw this motherfucker? Oh shit! Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight. Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat. Meu Deus! Fuck, they must've heard some shit. Morreu. Find your bitch ass and cover. Tem um maluco aqui atrás. Aqui em cima. Sai daí, maluco. Opa. Eu nem sabia se era pra tirar, tipo, o cara parou ali e bate bala. Mas provavelmente era pra tirar mesmo, né? Pega a moto. Ih, e lá vamos nós. Tipo, sei lá, mano. Eu já joguei GTA na casa de um brother meu, só que eu não curto andar de moto, velho. É mó... Moto pra mim era só no GTA San Andreas. Tô passando, hein? Tô passando. Quem não tem diálogo mesmo, eu posso meter o pé. Tá porra. Vamos lá, vamos lá. Ux! Vamos subindo. Pra
Parece que tu. Parece que. Pelo que eu tô vendo aqui nesse começo vai girar tudo em torno desse cara aqui. Ah não, aqui é. Cara, o cara já tá aqui. Niga. Esse imbecil do caralho. Missão cumprida. É tomada de posse. Tipo, já acho que já passou de meia hora já de gravação. Então, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de avaliar e, se possível, comentar. Se você quiser uma continuação desse vídeo, você deixa aí nos comentários. Deixa seu like aí que vai ajudar pra caramba. Deixa eu ver como é que salva aqui mesmo. Aqui, acho que aqui. Aqui, salva rápido. Como eu disse, se você quer subir carreiras aqui e ainda não está inscrito no canal, se inscreve aí para receber os próximos vídeos, certo? Tem outros jogos aqui também que eu pretendo gravar e trazer para vocês, e provavelmente eu vou fazer série de todos. Mesmo se, não der, se vocês não pedirem, eu vou trazer série, porque eu quero dar aquela encorpada no canal, certo? Então é isso aí, um abraço a todos, até a próxima, e eu fui!